Começando agora mais um vídeo para o nosso canal. Hoje, como vocês viram aí, né, na introdução, eu fui até a loja fazer umas comprinhas de Natal, né, para montar a nossa árvore de Natal, para a gente poder já estar entrando no clima natalino, né? Essa é uma das datas que eu mais gosto, né? E aí eu vou mostrar para vocês aqui o que foi que eu comprei, tá bom? Fala, pessoal. Oi, pessoal. Oi. Isso é o que, Lucas? Esse é o abacaxi aqui. É o que? Mas é a bolinha. Vai botar onde essa bolinha? Na árvore. Na árvore? Então, esse aqui. Mamãe vai montar a árvore, Lucas vai colocar, é? Aí, esse aqui é pra botar essa árvore. É. Tá, esse é o primeiro Natal que a gente vai montar a árvore em casa depois que Lucas nasceu, né? Porque Lucas é meio impossível. A gente tá achando que esse ano vai dar certo, né, Lucas? Lucas vai montar a árvore, ela vai ficar lá bonitinha, sem mexer, né, Lucas? Aí outra que é bolinha mais dessa aqui. Que cor é essa bola? A bola é amarelo. Não, qual é a cor dessa bola? Amarela. Não, bola. Filho, vê. Vermelho. Vermelho. E esse aqui, que cor é? Azul. Muito bem, filho, parabéns. Agora deixa a mamãe mostrar, deixar o pessoal. Pau. Olha aqui pra mamãe, deixar o... Pau. Aqui, aqui, esse aqui. Ah. Isso não é de colocar aí, não. É de colocar na árvore. Pau. Deixar o pessoal. Pau. Bom, pessoal, então eu comprei essas coisinhas aqui. Eu não vou falar o nome de tudo pra o vídeo não ficar muito longo, né? O valor, né? Então, essa aqui é a árvore. Ela foi R$89,90, é de 1,80m. Depois eu vou abrir para montar e vocês vão acompanhando. Aí, comprei essas bolas. Foi R$8,99 cada uma aqui, né? E essa daqui, ela é em alto relevo, né? Aí, comprei esses sininhos daqui. Isso aqui para colocar em cima da árvore. Vamos ver como é que vai ficar, né, gente? Porque eu acho que comprei pouca coisa, né? Mas é assim mesmo. Para começar, né? O gasto maior foi a árvore. E depois, a gente, nos próximos anos, a gente vai acrescentando outras coisas. Aqui é o pisca-pisca. Foi R$9,90. Aqui é o sininho. Essas coisas aqui, pequenininha, foi mais baratinho. Foi entre 4 e alguma coisa, R$100. E isso aqui veio esses gorrozinhos, tem 4. Aqui vem 6 Papai Noel. E aqui tem o festão, né? Isso aqui foi R$2,50. E aí, hoje a gente foi lá no Carrefour e lá a gente comprou essas bolinhas aqui pra complementar. Essa aqui foi R$4,99. Aí vou começar a organizar aqui e vou mostrar a vocês. Aí, essa guirlanda aqui, eu já tenho de anos anteriores. O bonequinho, né, já tá faltando um olho aqui. Eu vou colocar na porta. E tem umas coisinhas só pra dar um toque, né? Tem folhas artificiais. E essa daqui. Eu vou estar decorando aqui e vamos ver como é que vai ficar, tá bom? E vamos ver o resultado da nossa árvore, como é que vai ficar, né? Touch my neck.
pessoal, terminei de montar a árvore. Eles falam que ela abre 1,80, mas não é não, viu? Eu tenho 1,68 e ela tá, acho que ela tá do meu tamanho, contando com essa ponta aqui, né? Aí tá aqui a árvore, eu achei ela linda. Ela é do jeito, ela é verde com essas pontinhas brancas que simula a neve, né? Lucas tá ali, ansioso, esperando para colocar as bolinhas. Então a gente vai começar. Pronto, gente. Terminamos aqui a árvore, né? Lucas ajudou bastante, né, Lucas? Ele colocou os enfeites aqui embaixo, um perto do outro. Mas aí depois, quando ele não estiver vendo, eu dou uma ajeitada, porque ele ajudou muito, né, gente? Tem que agradecer a ajuda dele. Ficou assim, deixa eu ligar aqui pra vocês verem como é que ficou. Ficou assim a nossa árvore. Eu achei que ia ficar com pouca coisa, mas ficou com bastante bolinhas, né? Os enfeites que são menos, tem mais bolinha do que os enfeites de Natal. Tem uns gorrinhos, Papai Noel, alguns sinos. Ficou assim. Gostei. Até que ficou bonitinho, né, gente? Deixa o like aí, não esquece, tá? Agora eu vou finalizar a decoração. Pronto, pessoal. Aqui eu coloquei essa decoraçãozinha aqui na estante, né? Isso aqui é como se fosse um pezinho de romã. Dourado. E ficou assim. Assim ficou o painel. Só com esse toquezinho aqui. Lucas acabou dormindo, né? Fui deitar ele. Ele tava bem chorãozinho. Tava com sono já, cansado, coitado.
fui colocar ele pra dormir e agora eu vim finalizar o vídeo com vocês, tá? É, eu tava agora lá no Instagram, né? Falando, né, sobre o quão bom eu acho essa época de Natal, essa data, né? Não sei se quem de vocês gosta dessa época, vocês comentam aí, mas pra mim só traz sentimentos bons, né? Então, por isso que eu gosto. Então, assim, ó, pessoal, acha a minha árvore lá atrás. Eu acho que ela ficou um pouco colorida, né? Mas, por enquanto, ela vai ficar assim. Um pouco colorida, né, gente? Eu acho que o azul deu essa diferença na cor, né? Porque eu tinha, acho que o vermelho com dourado e com o prata ficava bem melhor. Mas eu acabei colocando esse azul. Mas ela vai ficar assim mesmo. Então é isso, pessoal. O vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? É, pra você que tá chegando agora, seja muito bem-vindo. Pessoal que tá assistindo o vídeo aí, não é inscrito, se inscreve no canal, tá bom? Deixa o like pra ajudar aí na divulgação do meu canal. Compartilha com os amigos. Ativa o sininho de notificação pra você já ficar por fora do meu conteúdo. E você que ainda não foi lá no Instagram, que não conhece, foi lá no Instagram, tá? Isa Vieira Oficial, lá eu tô postando sempre as coisas em tempo real. Então é isso, pessoal. O vídeo de hoje foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!